A Câmara de Vereadores de Araranguá realizou na noite da última quarta-feira a sua segunda sessão ordinária do mês de agosto. Na oportunidade, diversos projetos importantes para o município foram apresentados e debatidos pelos nobres edis, conforme explica o vereador Jair Anastácio, presidente da Casa Legislativa. Então, nós realizamos hoje a segunda sessão ordinária do mês de agosto. Foi uma sessão tranquila, mas uma sessão muito proveitosa, né, onde nós aprovamos vários projetos de lei, contribuição de melhoria, e isso representa desenvolvimento para a cidade, que são ruas que serão pavimentadas. Aprovamos projeto também com nome de ruas e diversas indicações, e as indicações elas representam as demandas mais urgentes, né, da nossa população. É aquilo que chega diretamente ao vereador e que a gente encaminha ao executivo. Então, estou satisfeito, né? Teremos aí com certeza um mês de agosto com muitas proposições dos colegas vereadores, e esse é o trabalho da Câmara, do Poder Legislativo, né? É estar atento a tudo que está acontecendo na cidade e trazer para essa casa para discussão e votação. O presidente da casa, Jair Anastácio, destacou ainda que é de suma importância que cada munícipe acompanhe o trabalho do seu vereador na Casa Legislativa. É extremamente importante que a população se faça presente, acompanhe os trabalhos realizados aqui, acompanhe o trabalho do seu vereador, né, porque dessa forma a população também está fiscalizando o trabalho do Poder Legislativo de Araranguá.